O Paquito está lá no fundo de quadra. Agora o erro é do Boston. E quem capitaliza imediatamente é o John Wall para a enterrada. Ação imediata. A aproximação do Gortat, que recebe no alto. Faz um tapinha para o Bill. Aqui não, queridinha. Tocaço do Bradley. Olynyk tenta a evolução. Gol. Serve ao Bradley para execução. Trabalho com a Isaiah Thomas. Ele avança, impõe velocidade, aquela autoridade tradicional. Oh. E depois se o erro, o Rozier prevaleceu. E ação do Crowder. Bunny, né? Escapou os Bulls. Deixa o Bradley Beal. Três pontos fundamentais para ele. Isaiah Thomas, evolução para a esquerda, encontra o Avery Bradley. Gortat prevalece, Beal já aciona. Vem o John Wall para o Booker. Que não, com o Smart, depois a falta. Falta a segunda do Markieff Morris, que ótimo trabalho de defesa. Gente, não vai ser a Thomas contra o Porter. Arremesso frontal. Rofo, diretaço para o empate. Vem Smart, gol. Conexão para o Brown, para o empate no TD Garden. 7-9, 7-6, Isaiah Thomas. Falei em vandalismo. Aí um pequeno fascínora para o empate. Aí o Isaiah Thomas vai para o arremesso. Diretaço! Conheci o capeta em forma de guri. Isaiah Thomas, diretaço! Capeta em forma de guri é fatal. Com rancor, 101-93. Bill diretasse com falta. Duelo intenso com John Wall. Bloqueio do Hoffa. Isaiah Thomas contra o Gorta. Isaiah Thomas para bandeja. Minha mãe do céu. Tapete vermelho. Volta para o Wall. Conexão feita com ele, com o Bradley Beal. É o protagonista. Complemento na ponte aérea. Com dois pontos do Washington Wizards. A evolução pela direita. Acionando ele. Kelly. Olynyk. Diretaço! Fantástico! O verdadeiro rei do quarto período. Menos de um minuto, 7 pontos de vantagem. Smart vai para ação individual. Demonstração de força irretocável agora do Marcus Smart. LeBron James aguarda Isaiah Thomas também numa grande batalha.